fogo no parquinho. Maíra Cardi e Luana Piovani trocam farpas na internet. Já conta pra mim nos comentários, de que lado você está nessa treta? De Luana ou de Maíra? A Maíra não gostou nem um pouco dos comentários de Luana Piovani sobre a permanência de seu marido Arthur Aguiar no BBB22. Ontem o ex-rebelde recebeu apenas 1,77% dos votos e garantiu mais uma semana no reality global. Jade foi eliminada com rejeição de votos e seus 84,93% não passaram despercebidos por Luana. A atriz pontuou que no Dia Internacional da Mulher, 8 de março, tiraram uma sister para deixar um rapaz que trai a esposa. Meu primeiro comentário sobre esse reality. Vocês viram o que vocês fizeram? Não, né? Vocês tiraram uma mulher no Dia Internacional da Mulher e deixaram ficar na casa um rapaz que traiu a sua esposa muitas vezes. Não que a gente tenha que ter raiva do rapaz, imagina. Afinal de contas, a mulher dele ama ele, eles são felizes, graças a Deus. Mas é só pra vocês pensarem na atitude de vocês. Porque pensar é bom, viu, gente? Cabeça não existe só pra gente ter cabelo bonito, não, e ficar mudando a cor. No Dia da Mulher, vocês tiraram uma mulher. Vocês crucificaram uma mulher porque ela disse que doaria o prêmio. Gente, ela é muito nova. Ela fez isso na melhor intenção. Pode jogar pedra em mim, nela, porque somos privilegiadas, né? O que todo mundo adora fazer. Mas imagina se ela tivesse falado que ela ia pras Maldivas, ou que ela ia pra Paris, ou que ela ia gastar o dinheiro fazendo uma viagem com todas as amigas dela, bebendo e fazendo muita bagunça. Todo mundo ia crucificá-la novamente. Vocês crucificam todo mundo, por isso que Jesus não volta. Mas só pra vocês lembrarem disso, que vocês ficam postando aqueles coisinhas de uma mulher, dando pezinho pra outra levantar. Vocês adoram postar coisas que, na verdade, vocês não fazem. Então, ficar aí postando uma mulher dando pezinho pra outra pra levantar, mas o boy tá na casa. E a mina, vocês tiraram. Parabéns pelo Dia da Mulher. Para quem não se lembra, Arthur Aguiar traiu a esposa mais de 50 vezes e Maíra descobriu através de uma fofoca da cantora Alexa. A coach fitness usou seu Instagram para alfinetar Luana por ter comentado dessa forma sobre seu marido e pediu para que a atriz ficasse quieta. Então, como ela abriu essa porta para dizer o que ela pensa, ela também abriu a porta para eu dizer o que eu penso. É, Luana, não gostei do seu posicionamento, acho que foi feio o fato de você ter falado dessa maneira. Ai, vocês escolheram para ficar um cara que traiu várias vezes a mulher, você não tem boca para falar sobre isso. Você traiu também, e também saiu, e você também admitiu que traiu, inclusive você falou que se sentiu culpada. Então, quem tem telhado de vidro, fica quieta. Então, assim, ó, você tá acostumada a fazer barraco por aí. Eu também. Acostumada a falar o que quer, porque você é mulher pra caralho. Você tem peito, você luta. Eu também. Então, se você for comprar uma briga aqui fora, eu vou lutar. Eu vou lutar também pelo meu marido, eu vou lutar também pela minha família. Principalmente porque quem tem telhado de vidro não abre a boca. Não abre a boca pra falar sobre traição. Você, quando traiu o Rodrigo lá, saiu em tudo quanto é lugar. Então fica quieta sobre esse assunto, porque aí a tua briga não é com ele, porque ele nem sabe o que tá acontecendo, é comigo, que também sou mulher, que também sou mãe, que também batalho e que vou batalhar pela minha família, tá bom? Um beijo.
Maíra publicou uma reportagem em que o título relembrou a traição de Luana com Rodrigo Santoro e o arrependimento da atriz com o seguinte comentário: passado é lugar de referência, não de permanência, né, Luana? A troca de farpas entre Maíra e Luana está entre os assuntos mais comentados nas redes sociais no dia de hoje. Tanto é que o nome de Rodrigo Santoro foi parar entre os mais citados no Twitter. O ator namorou Luana Piovani e a atriz o traiu durante o carnaval dos anos 2000. Não esqueça de contar pra mim nos comentários de que lado você fica nessa treta. E claro, deixe seu like, ajuda muito na divulgação. Se inscreva no canal e ative o sininho, porque aí você não vai perder as próximas bombas do mundo dos famosos aqui no Canal das Estrelas. Muito obrigado por estar comigo e até a próxima!